aí chegou em São Paulo, eu lembro que alguém, não sei, alguma coisa me mostrou uma música, essa música é de Gabriel Bartz, lá de São Paulo, é um, um MC, só que a música, tipo, não tem nada a ver com a que eu fiz, que, que a gente refere né, e eu, tipo, eu, eu gostei dessa parada, tipo, hoje eu vou ficar loucão, hoje eu não quero voltar pra minha casa não, não sei o quê. só que os memes do, do Fábio, na época, não tava, não, tava, não tinha rolado ainda. Nos no aves, lembra que tava rolando aqui a figurinha dele? Sextou, com a foto dele. É, sextou. Cheguei em Salvador, lembro que tinha até um negócio dele. É. Cheguei em Salvador no aeroporto. Rapaz, é, tava, tava impregnado bem, Só que não tava rolando aquilo ainda, irmão. Olha como é deu na minha vida, vou, mear. E aí eu vi essa música lá em São Paulo. Eu mostrei os um menino da banda na vão, lembro como hoje, assim, na frente do, do. onde a gente ia fazer o show ali em São Paulo. lá... lá. Foi um show de paredão, você assim, lembra? que tinha muita gente, muito nordestino, lá tem muito, né? Aquela coisa. Aí eu falei, velho, olha que música massa, velho. Ele, aí os meninos, pô, nada com nada, rapaz. Nada com nada, você fala, Fábio, assim, não tem o que haver, ver, Porque ele não tava <laughs> falando no meme dele. Eu falei, rapaz, assim, mesmo é com essa porra, aqui, vamos, bora tentar botar no show aí. O menino foi, tirou o tom, e tal. <laughs> e, irmão, se você olhar o áudio, que, que, que estourou a música, <laughs> o solo, você já tá errando o solo um tempo, porque tava tirando na hora assim, pô. Eu falei, quer tocar essa música. Aí, irmão, gravou o CD, né? Aí a guitarra, que tinha um solinho, não sei o que, o menino errando, tipo, errando mesmo, feio mesmo. Fora do tom meu negócio feio. Aí o menino, velho, vou ter que tirar essa música aqui, que tá errando, pô. Eu falei, rapaz, deixa essa música aí, eu sim, bota a última aí, velho. Assim mesmo, meu. Falei, bota a última do CD aí, que o povo não escuta o CD todo. Bota a última aí. Mano, o, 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 a galera que tá aqui. Irmão, passou o dia, passou os dias, 15 dias. Daqui a pouco, qual é a música que tá tocando um bocado de mala de carro? Fala a última música do CD, irmão. É foda. Do jeito que tava errando, não sei o que, não sei o que. Aí começou a sair figurinha do homem. Figurinha, aquela agonia, não sei o que. Eu falei, rapaz... E você? Rapaz, a gente acertou de novo, velho. A porra vai tocar, velho. Aí você foi pra sua rede social e empurrou junto. E aí eu comecei a empurrar a música. E aquela resenha, tipo, pô, eu já era, eu sou fã pra caralho do Fábio, pô. Tipo, o cara, ator, foda, né? E, tipo, aquela resenha de, de comer água, não sei o quê. Beleza. E, irmão, a música pocou, velho. Pocou. Pocou o celular, sacamente. fala, rapaz, o celular não para. O Brasil todo, irmão, ligando. O Brasil tu não foi... Bahia não, a gente tocou Brasília, Manaus. A gente foi tocar em Manaus, pô. Eu nunca imaginei que eu ia tocar em Manaus. Mas aí tem um detalhe importante, a música bateu nele no Fábio, né? E aí, aí conta a história. Aí rapaz, Aí a música. O filho de Fábio escutou a música. O filho dele. João, né? Acho que é o não... É. Meu pai é aqui. Tá... <laughs> tá acontecendo. Meu pai é pra aqui, rapaz. Deixa eu ouvir isso aqui, rapaz. Rapaz, o cara tá chique pra caralho, viu? Porra. <laughs> É, mas estamos tá... ao vivo, rapaz. Vai, vai <laughs> deixar pra, contar, pra atrapalhar meu corte, rapaz. Estou fazendo história. Atrapalhou aí. meu corte, rapaz. Esse rapaz aí me queria. irmão, velho. A música pocou, velho. E Minas liga aí, não sei aonde liga. Sim, aí. aí o filho dele mostrou pro pai. O filho dele aí mostrou. para que isso aqui? Não sei o quê. Aí, beleza, né? Não sabia. Aí chegou no Assim, depois que ele. O pessoal. Ele mesmo contou, né? O Fábio mesmo contou a gente. E aí, irmão. Aí o pessoal, o advogado dele entrou em contato, não, usando a imagem aí e tal, do Fábio. A gente não permite, e tal, Vai ter que tirar e tal, não sei o que. E a, a parada já tava batendo tudo que é canto. Irmão, o povo andava com máscara no meio da rua do cara. É. E é, aí bom né, Sentei com o Saga, com o Marom, falei, rapaz, não, não tem o que fazer, mano. Ou a gente para de tocar música. Foi perto ali do carnaval, foi? Perto do carnaval. Até isso ajudou. Foi o seu CD do verão? Foi a música é do verão, pô. Não, e foi, foi o CD que você programou pro verão. verão, sim. E aí, como é que chegou um acordo pra Fábio deixar isso aí? E aí, irmão, o advogado entrou em contato, não, não vai, vai tem que parar de, de, de usar a imagem, não sei o quê, tocar a música, só que assim, velho, a música tava muito estourada, velho. Tipo, não, não, você ia é pro show do Lafura é pra ver a música. pô Tá ligado? Eu vou pro show do Lafura é pra ver o Fabio Assunção. E aí? Bora botar outro nome. Hein? E eu lembro que na música, o problema sabe o que foi? Que na música eu não falo Fábio Assunção, não. Eu errei a letra, eu botei Marcos Assunção. Ah, você roubou? Se você escutar o, o, o primeiro áudio da música, eu falo Marcos Assunção. Que não teria problema, no caso. Não teria problema. Não, não tinha como os caras derrubar o áudio. A letra é sua? A letra é de Gabriel Bartos. Mas se você. Então eu coloquei uma partezinha. Mas, mas não ia pegar que nem Fábio Assunção, não. Quando foi Fábio Assun, Não, como? mas ela pegou com Marcos Assunção. Só que o povo. Associou. É. Achou que você fez? Eu errei a letra, pô. Eu vai falar Fábio, eu falei Marcos. Mas tração. o povo lhe corrigiu. O povo corrigiu. É. E aí, velho, aquela coisa, não sei o que, não sei o que. Aí a gente teve a reunião, rapaz, os caras vão botar na justiça, vai prender tudo. Vai ter que parar de tocar música. E a gente aí. Marão preocupado ao extremo. Pô, Marom falou, rapaz, apaga tudo, Brunão. Apaga tudo o Instagram aí. Os caras entram em contato aqui, o bicho vai pegar aquela coisa. saca, rapaz, e agora? E tinha mandado fazer máscara e a porra, irmão. Máscara pra caralho pro povo usar, velho. Porque a parada tava surreal. E aí aquela coisa... Aí, velho, Fábio, o, o advogado falou, rapaz, ele não quer. Ele quer fazer um acordo. Ele não quer botar na justiça, não. Ele quer conhecer os meninos, quer conhecer Bruno. Já o cara sabia tudo, mano. Meu nome, tudo. Quer conhecer Bruno e tal, tal, vamos marcar o dia. Aí só que tinha show e tal, não deu tempo de ir. Tem esse encontro. Mas ele quer falar com o Bruno por, por vídeo. Irmão, aí. Rapaz, vai te ligar aí. Gelou. Aí eu falei, rapaz, esse cara vai me esculhambar. vai me dar uma pagação cara do vai cara. Pagar, porra, velho. Porra, mas é um cara super educado, irmão. Cara educado demais, velho. Educado, assim, gente boa, sabe? Sim, ele te ligou, é você? Aí ele me ligou de vídeo, velho. Rapaz, quando ele me ligou de vídeo. Só que, tipo, a gente achava engraçado o negócio. Assim, né? O rapaz, quando ele ligou de mim, quem disse que eu fiquei sério, rapaz? Eu comecei a rir, velho. Na frente do cara, velho. Eu falei, meu irmão, me desculpe, velho. Eu, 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 eu sou seu fã, eu falei, sou seu fã. Tô véio. olhando pro meme. Eu tô olhando pro. Tipo assim, nunca ia imaginar, pô. E ele tava bem consciente, porque ele teve um problema ah, seríssimo. Foi, um problema seríssimo, mas ele tava consciente, tava de boa. Tava de boa mesmo. E aí, como. E ele foi gente o... boa pra caralho, né? Gente boa pra caralho. Você ele... pode contar o que ele conversou com você? Posso? Como foi a conversa? Aí ele falou, pô, Bruno, tal, tá, meu filho me falou, né? Que um filho dele que mostrou e tal. Que ele ele até acha massa a questão da música, ele que ele apoia a arte. Ele falou assim que apoiava a arte, só que era uma coisa séria, era uma doença que ele tinha. Sacou? E que aquilo, às vezes, não é que incentivava, mas tipo, às vezes, as pessoas levavam na brincadeira. Mas não era uma coisa que ele queria. Ele e é verdade, me... é uma doença, né? Ele falou, pô, mano, é uma doença que eu tenho, não consigo controlar e tal, tô me tratando. E tal. Aí eu comecei a entender ele, comecei... a gente começou a conversar e tal. Ele falou da família dele. Falei com ele também, pedi desculpas a ele e tal, porque a gente não achou que até essa repercussão. A gente levou na brincadeira também, né? Falou, pô, irmão, levei na brincadeira, na resenha, e, a... e acabou tendo essa... essa proporção enorme que teve, né? Que a música estourou. Aí ele não, mas eu não tô aqui para eu não tô aqui para denunciar vocês, eu não tô aqui para botar vocês em, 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 na justiça, nada do tipo. A gente vai aproveitar essa música, vamos vamos continuar empurrando, continue tocando a música. A gente vai pegar toda a renda da música que der. É o meu pensamento, se você concordar, ainda fala assim comigo. A gente vai pegar toda a renda e vai doar na instituição, né, para para dependentes. Recuperação, de crime, recuperação. E foi o que aconteceu. Bacana demais. O que aconteceu, velho?